Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel Baez, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje, como vocês estão vendo aí na tela, traremos um PES um pouco diferente, né, cara? Um PES um pouco diferente, eu achei uma ideia bem legal. Eu trazer um PES para o celular, sim, mano, eu nunca fiz isso, já trouxe PES até para o Xbox 360, PlayStation 4, para o PlayStation 2, mas eu nunca trouxe um PES para o celular e um PES diferenciado. Não é PES Mobile, não se trata de PES Mobile, iremos falar sobre Pro Evolution Soccer para o celular, né, pessoal? Para ser mais preciso, é para PSP. PSP até PS2, bem parecido. Eu estou jogando pelo emulador de PSP, e é claro, tudo gratuito. Então, se você quiser jogar esse jogo, vou estar deixando aqui na descrição um link para vocês entrarem, conseguirem baixar o jogo passo a passo, link, tudo gratuito para vocês irem lá, instalarem o jogo e estarem jogando. Não necessariamente precisa de um celular muito potente, um celular muito bom. Então você já pode sim estar fazendo o download desse patch e estar jogando, ok? Mas lembrando que necessário é antes vocês irem lá na Play Store e baixar o PSPP, o aplicativo emulador do PSP. E vocês só fazerem um passo a passo, que é bem fácil, bem simples, menos de 5 minutos, vocês já conseguem sim estar com esse grande patch para vocês estarem jogando. Vamos fazer a gameplay aqui. Se vocês curtiram, eu posso até trazer mais desse tipo, não só para o PSP, emulador de celular, por exemplo, como também para o PlayStation 2, o Xbox 360 e assim por diante. Então vamos lá, galera, vamos aqui apertar Start e estarmos jogando. Estamos aqui já no menu inicial, bem parecido com o PS2, é claro, porque é um PS2 portátil, vamos dizer assim, o PSP, né, pessoal? Estamos aqui com os seguintes modos: partida normal, estrelas, legend, eu acho que é aquele modo onde vocês selecionam Legend do jogo, será? Eu não lembro, cara, eu nunca vi esse modo. Mas temos aqui também a Copa Libertadores com o logo da Champions League, né? Também temos a Champions League com o logo da Libertadores. Eu acho que inverteram as bolas, trocaram as bolas aqui. A Liga Master, o Rumo Estrelato, jogador mundial. Jogador mundial, cara, eu acho que é quando vocês jogam com um jogador já existente. Modo Liga, modo Copa, modo Treino, editar, galeria e configurações do sistema. Lembrando que tudo isso é tudo jogável. Se vocês quiserem jogar aqui a Master League, por exemplo, mano, é só vocês entrarem aqui, iniciar um novo jogo e vocês já estarão se jogando a Master League. Então, eu acho mais completo, eu me divirto mais, pelo menos, do que com o próprio PES Mobile, né, pessoal? Então, eu acho muito divertido, é bem parecido com o PS2. Se você jogou o PS2, é basicamente a mesma coisa, né, mano? Vamos entrar aqui no modo partida amigável, vamos aqui prosseguir, né, pessoal? Aqui temos os seguintes ligas, né? Temos aqui na Europa, Europa B, África, América, Ásia e Oceania, Superliga da Argentina, Liga Águila, Liga da Colômbia, Liga Bancomer, MX, Liga Mexicana, também temos a Liga Movistar, que eu não sei, mas eu acho que é a Liga do Peru, também temos ali o Campeonato Brasileiro Série A, que é 100% atualizado, também outras ligas A, como tem alguns times da América do Sul, também temos aqui outras ligas B com alguns times da segunda divisão e da terceira divisão do Campeonato Brasileiro. Também temos aqui outras ligas C, com mais alguns times também do Campeonato Brasileiro. Aqui temos a UEFA Champions League, um modo com times da UEFA Champions League, show de bola. UEFA Champions League em segunda página, com mais algumas equipes, e assim se encerra. Vamos fazer aqui um confronto brasileiro, vamos fazer aqui um jogaço entre, vamos escolher aqui o Flamengo, vamos ver como é que tá a equipe do Flamengo, a equipe rubro-negra, e vamos também ir aqui no Brasileirão e jogar contra o Corinthians. Vai, vamos jogar contra o Corinthians, vamos ver como é que estão as duas equipes aqui nesse PES. Show de bola, né, pessoal? Lembrando, ele é para o PSP, mas como eu estou jogando pelo emulador de PSP no meu celular, você pode estar fazendo isso também. Qualquer celular, você pode estar tentando fazer o download e experimentando, né, cara, pra ver se o seu celular vai sim aceitar esse emulador. Lembrando, não só é jogável PES, FIFA, você pode jogar qualquer jogo de emulador. Eu vou estar deixando aqui até o link na descrição pra vocês irem lá e conseguir baixar qualquer jogo que vocês quiserem para rodar no seu PSP. Então é uma facilidade, eu acho, mano, muito divertido. Eu descobri isso e agora eu tô jogando só isso, né, cara? Tô jogando direto no meu celular. Eu nem jogo mais, nem baixo mais os jogos da Play Store, né? Então, só pra vocês terem ideia. Mas lembrando, né, pessoal, esqueci de falar. Deixa o seu gostei aqui também. Se inscreve aqui no canal. Não perde nada do que iremos trazer de PES e FIFA. O canal completão, nós iremos trazer esses dois jogos para todas as plataformas, como vocês já estão vendo. Então se inscreve aqui que vale bastante a pena. Vamos prosseguir aqui, né, pessoal, as definições, eu vou deixar no intermédio mesmo. A duração do jogo, vou deixar aqui com 5 minutos. Vamos aqui, lesão ligado, excelente, excelente. Vamos aqui jogar no Morumbi, será? Vamos ver aqui, vamos jogar no Maracanã, vamos ver que tá. Vamos, será que tem a Arena Corinthians, né, cara? A Arena Corinthians eu acho que não tinha nesses pés antigos. Vamos ver como é que tá o trabalho deles. Vamos aqui, ó, ver prorrogação e tal, mas não será necessário. E vamos prosseguir. Aqui vamos dar uma olhada agora nas equipes, né, cara? Nas equipes aqui estão devidamente atualizadas. Aqui, ó, Thiago Maia. Só tá aí um pouco errado as suas posições, né, cara? Porque
O Pedro tá de zagueiro, o Thiago Maia também. Mas vamos aqui arrumar rapidamente, daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, acredito que é esse no geral a escalação do Flamengo. Ó, Diego Alves, Gustavo Henrique, Rodrigo Caio, Rafinha. Também temos aqui Felipe Luiz, o William Arão, Thiago Maia, De Arrascaeta, Everton Ribeiro, Bruno Henrique e Gabigol. Então tá basicamente, parcialmente atualizado, né? Porque ainda tem aqui presente o Rafinha, então ele já saiu da equipe do Palmeiras, mas de resto tá tudo ok. Vamos aqui então, vamos começar o jogo e vamos ver como é que tá esse PES 2021 para o celular, né? Bora lá! Meus amigos, eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti está aqui comigo para a transmissão desta partida. Olá Silvio, é um imenso prazer estar aqui contigo e vamos torcer para um bom jogo de futebol. E aí Mauro, como é que você analisa essa partida? Olha Silvio, é um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Senhoras e senhores, vemos o brilho dos flashes das câmeras fotográficas por todos. E vamos que vamos, galera. Eu achei legal, eu curti, né, cara? Todo mundo com a sua face, com faces muito boas a propósito, face muito de boa, muita boa qualidade, não parece um patch. No momento quando eu jogava uma patch, os jogadores apresentavam faces muito estranhas, mas aqui não, aqui estão faces de muita qualidade. Vamos lá, cara, vamos experimentar esse jogo aqui, bola rolando, espero não passar muita vergonha, né, cara? Porque eu ainda não joguei muito esse jogo. Mas vamos nessa, né, pessoal? Vamos nessa. Podem perceber que o cursor é meio estranho, né, cara? Mas é assim mesmo, né? Então não esquenta quanto a isso. Vamos lá, vamos ver se eu consigo recuperar a bola. Só é estranho mesmo jogar por esses botões aqui na tela. Mas se vocês tiverem um controle de PlayStation 4 ou um controle Pega, vocês conseguem sim conectar e estar jogando, né, pessoal? Lembrando também, quem quiser fazer o download vai estar aqui na descrição o link para todos vocês irem lá e fazer um download, tranquilo? Vai estar já tudo gratuito, disponibilizado e ocupa menos de 5 minutinhos, então aproveita. Estou sentindo um pouco de dificuldade só para jogar aqui, mas resposta muito rápida, né, cara? Resposta muito rápida. Eu já experimentei jogar com o controle do PlayStation 4 e é muito melhor, é claro. É muito mais rápido, não é mais rápido, mas é mais fácil de se jogar do que por esses botões aqui na tela. Mas eu optei sim por utilizar o botão na tela pra mostrar pra vocês se tá sendo jogado de fato pelo celular, né, cara? Porque senão os botões aqui na tela iriam sumir e ficaria difícil de acreditar, né, que eu tava sendo jogado pelo celular. Mas vamos lá. É algo também bem interessante que eu esqueci de falar pra vocês, ó, tem um placar e tudo mais, PES 2020, e a narração a narração do Silvio Luiz, que é a narração lendária do Pro Evolution Soccer, ele tá aqui presente. Muitas pessoas preferem, né, a narração dele do que a do Milton Leite, então uma excelente opção pra você, né, cara? Vamos lá agora. Vamos lá, vamos ver se eu consigo puxar algum contra-ataque aqui. Olha o Bruno Henrique, ele corre, cara, ele corre. Não conseguiu pegar na corrida. Vamos lá, velho. Não consegui. Tiraram a bola de mim antes, né, cara? Olha a bola no meio! Que bela defesa do Diego Alves, né, cara? Excelente defesa. Vamos lá, cara, vamos lá. Eu acho que eu só tô sofrendo aqui mesmo por falta de costume, né, pessoal? É falta de costume, porque eu nunca joguei aqui nessa setinha aqui, né, cara? Então é meio estranho pra mim, mas acho que acostumando mesmo, acho que fica muito mais fácil. Olha a equipe do Corinthians, batida isolada, né, cara? Coisa que acontecia direto lá no PS2 e tal. Acabou o primeiro tempo aqui, né, pessoal? Achei um pouco nostálgico, né, cara? Essa narração do Silvio Luiz, é a narração que tinha nos PES antigos, né, cara? Então, bem bacana, é a mesma narração, as mesmas falas, Silvio Luiz e Mauro Betti. Então, eu achei bem legal. Mas aqui agora, pro segundo tempo, os melhores momentos e bora lá. Segunda etapa. Olha aí, o time do Corinthians no ataque, vamos fechar. Acho que vou acabar deixando o Corinthians fazer um gol nesse final, só pra nós vermos como é que é, né, velho? Porque eu não vou conseguir fazer gol, e se eu ficar interceptando a jogada do Corinthians, vai acabar 0x0 mesmo. Aí lá vem o Corinthians,
Nossa, essa jogada é clássica do PS2, né, cara? Essa jogada direto faz sair a gol lá no PS2. E aí, quem é? O Sid Clay? Sim, o Sid Clay é o Sid Clay, né, cara? Com a face licenciada, com a face bacana demais. A maioria eu vou ver depois, dar uma olhada, uma busca geral no, nos times pra ver se é a maioria deles. Mas pelo que eu vi aqui, todos os jogadores com face licenciada, né, cara? Então, difícil de achar uma face genérica aqui. Bom, pessoal, fim de jogo. E eu acho que é isso, né, cara? Acabou aqui. Espero que vocês tenham curtido essa gameplay um pouco diferente, né, cara? De um PS para o celular, para o emulador de PSP. Eu recomendo que vocês baixem, porque é muito divertido pra você que gosta de jogar PS2 em portátil, né, velho? E lembrando, é gratuito, né, cara? É gratuito. Só vocês irem lá, baixarem o emulador, baixarem o patch e jogar, né, cara? Eu vou estar tirando aqui na descrição o link pra vocês verem o passo a passo de como baixar o patch. Vai dar passo a passo, é bem rápido, bem simples. E vocês já vão sim conseguir fazer o download do patch. Lembrando, se inscreve no canal também aqui do meu parceiro, que ele fez o passo a passo, que ele tá voltando com o canal agora, então vamos dar essa moral pra ele. Então foi isso, né, pessoal? Espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem, eu também trarei vídeos de PES 2021 para o PS2, para o Xbox 360. É só vocês comentarem aqui abaixo. Ficando por aqui, pessoal. Até a próxima. E falou! Invincible.